Quem será que vai ganhar essa batalha? Eu sou o seu Antônio, pode crer que eu não sou russo. Hoje eu vou acabar com esse pinguço. Vrago, vrago, sua rima foi uma merda. Eu prefiro ser pinguço do que ser homem da caverna. Quero ver agora. Homem da caverna? Aí você deu uma nota. Eu sei que esse chapéu tá se achando um rei da moda. Eu sou um rei da moda e você é um mané. Responde pra mim, seu Antônio, quanto tempo você não vê seu pé? E eu não acabei porque essa é minha levada. Você só ganha essa batalha na base da barrigada. Já é, pode crer. Agora eu vou rimando. Você bebe tanta cachaça que você anda cambaleando. Eu ando cambaleando porque eu tô cansado. Olha aqui pra você ver, eu faço até o quadro. Agora essa rima é sem exagero. Seu nome é Caninha, tinha que ser cachaceiro. Eu não sou cachaceiro e eu falo na moral. Isso daqui não é cachaça. É água mineral. Água mineral? Água mineral. Hoje o seu Antônio cai de boca no meu pau.